para dar início ao nosso 44º Festival de Folclore do Grupo Folclore Santa Cruz de Vila Viar. Antes, porém, de os grupos darem a sua passagem pelo palco, quero agradecer a todos quanto colaboraram para que este festival fosse possível. Vila Miá é o berço dos pintores Amadeu de Sousa Cardoso e Acácio Lino, dos escritores António Nobre e Agostina Bessa Luís, e ainda onde o Zé do Telhado, famoso salteador do século XIX, reuniu o seu quartel-general. Para além de percorrer o país de norte a sul em festivais, festas e romarias, destacam-se as atuações além fronteiras, como Espanha, França, Alemanha e Andorra. Organiza todos os anos o seu próprio festival, estando filiado na Federação de Folclore Português, integrado na região do Baixo Minho Interior. Meus senhores, em palco, Grupo Folclórico de Santa Cruz de Vila Miá. Muito boa noite. Então, como foi anunciado e já é de conhecimento de toda a gente, somos o Grupo Folclore de Santa Cruz de Vila Miá. Entramos com uma malhoada, esta moda tão característica desta região, e vamos dançar agora a Vareira das Palmas. Thank you.
Muito obrigado pelos vossos aplausos. Assim terminou a nossa atuação. Pedimos ao grupo que segue o favor de se prepararem. Muito obrigado mais uma vez por estarem cá. Vamos nos despedir com Oi Oi, quero ir à Maria. Boa noite e muito obrigado. A apresentação do Grupo Folclórico de Santa Cruz de Gomiá. Mais um grande aplauso para o Grupo da Casa. Relembro também ao Grupo da Casa que não se esqueçam que amanhã temos atuação às 2 da tarde no Estrenado de Vila Miá. E às 6 da tarde, em Amarante, relativamente às Jornadas Mundiais da Juventude. E a primeira apresentação em palco está realizada. Mais um grande aplauso para o Grupo Folclórico de Santa Cruz de Gomiá.